bagunça, Rafa. Aí vai pegar um pino de. Ô, louco. Que isso? Que isso? Moleque, esse contratempo faz muito errado. Puxa, hein? Puxa um day floor. Vamos ver ele. Pode compartilhar minha live no Bora. seu grupo? 4.350 Oi. pontos, hein? Vamos ver ele. Neto. Ranked fit de gordão. Olha nos comentários. Neto. Oi, Oi, oi. Neto, olha lá meus comentários, né? Tô indo, mano. Eu tava pegando o Que nick do eles canal querem do meu falar amigo, com você, velho. E matador, salve. velho. Calma aí, que eu vou. Tô entrando no seu canal até agora. Salve, Davi. Mano, esse vídeo é muito feio, velho. Deus me livre. Quem que mandou salve? Pergunta o Neto se o Twig parou com R6. Não, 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 Game. E aí, Parou não. viado? Só que ele tá jogando muito pouco, mano. Porque ele tá estudando. Cal erguei. Segunda a sexta e vai estudar sábado e domingo também. Mano, mas sei lá, matador, fez sempre um jogo. O Iggy tá jogando Apex, mano, de vez em quando só. Oh, Mas ele a tava jogando visita, antes, agora há talvez eu pouco. possa achar amanhã o vídeo lá de Mas é mira, muito velho. raro ele jogar. Seguir muito bom, né? O Twig jogava o fino, mano. Só que ele parou de E aí, jogar e calma aí, tá. vai ser o gay. Pode falar aí, mano, eu vou me pôr. Jovem pula em bueira após jogar Mario. Olha o highlight depois do carinho do PCI, ô Gordon. Eu te mandei que tá Mudei diamante depois no do meu. jogo. Aí, vocês viram um bagulho assim, é. Moleque sobe uma ponte de Niterói pelado achando que é o Sonic. Pensando que era o Claire. É o Sonic. Muito Cara, bom. eu Ah, ri eu muito. vi isso, mano. Não foi a ponte, não. Foi o arco do negócio lá do rio, mano. É, ponte, Ele sei lá, traumatizou a meu amigo. carreira, viu? Foi muito Não sei quem longo. subiu Que peladão, mano. Felipe, Igual Biel. achando que era o Sonic, mano. Mano, qual que fita, velho. Vocês vão ruxar do bomb? Sim, Vocês Moreves. Vou querem? fazer Moreves. Vamos, Moreves. Vai, pega o Peguei Lion aí, aqui. que a gente vai dentro do bomb. Eu quero ter Ih, lá fita tá nessa. enxado. Leon, Leon, Leon. Isso, boa, vamos ver ele. Rafa, você gosta de jogar Twitch? Rafa, eu tô pegando a Twitch e você tá ficando chateado comigo? Não, já hoje não. Eu vou até Ah, o olhar a conta do Felipe, Rafa, velho. qual hora eu tenho Salve, mais com qual Felipe. operador. É Twitch. Yo. Ah, mano, então eu não vou pegar mais a Twitch não, Não, Rafa. mas não é porque eu jogo porque eu quero. É porque me obrigam. Tipo Ah, Jagger. entendi. Cara, Tem que só mentiroso, fazer mano. Jagger. Não, beleza, Pode não falar, quero Breves. mais editar. Mas, Breves, mas. Eu gosto muito da 24 Nomad, horas, mano. né, A Breves? Nomad. Mas você usa qual arma dela? AK, mano? É As bomb em duas. cima, dormitório. Eu uso mais AK. É o que eu mais uso. Sai! É que eu Obrigado, gostei dessa sorriso. última bala, tá? É, ela tem um dano bom pra caramba. Parece a arma do Black Beast, só que tem Melhor. AK12. Só que eu acho a Então, AK melhor, mano. que você faz uns 3, 4K sem recarregar, mano. É, isso Ô, foi mal. colega, o William é muito ruim, colega. Vai Como se você ferrar. jogava com o William, velho? Ele é Ah, não, muito acho ruim, ruim, não. velho. Ah, não, porque eu sempre venho com o DP, não. Vou pegar também, não. Nossa, não tem ninguém atrás de mim pra me soltar na hora. Merda. Olha o cheiro aqui do Neto com C, velho. Liga, liga, liga. Meu Nossa, Deus. consolado, velho. Ele te matou Aí, em vamos vez de pra cima. matar. Ele matou, te matou e matou o mano. Ô, Ih. Black, acho que é outro batom, que todo mundo tá comprando, velho. Madrugada. Tem flash, mano. William. Tem. Ah, não, velho. Ah, pô, não vi que você tava deitado. Capa de flash, mano. Aí, mongol. Nem prestei atenção, não. Mongol, sim. Meu Deus do céu, isso é muito ruim. Meu Deus, eu mirei no drone do arco. Onde é o Bob? Dormitório, Ah, mano. dormitório. O carinha do cara, velho. Meu Deus do céu, velho. O que tá Porra, acontecendo? foi essa? Que? Chegou no braço Meu Deus dela, do céu, acho. vai morrer por lesão. Eu vou morrer por lesão. Fala aqui. Meu O cara me Deus. matou sem me ver, mano. Ah, vou morrer pra Tá flash. doente. Ah, Nossa. beleza.
Beleza. Agora é assim. Meu Deus, mano. Por que elas têm, mano? Você está com medo de entrar, William? Quê? Olha, olha, olha. Olha o William, então. Só matou porque essa mexida da caixa é boa, mano. Felipe, mano, Felipe, mano, Felipe é zica, velho. É o de 12, óbvio. No que você vai? Não, pode ir, mano. Eu vou de quest e vou ficar dando cal pra você. Você morre esse ponto. O Jardimoso, agora vai ser bom. Agora sim, mano. Não, usa essa arma, não, usa essa arma, não, essa arma é melhor, mano. Não, ela é ruim? É ruim. Não, essa é melhor. Não é melhor. As duas são boas, só que essa é melhor. A outra é melhor. Não, mas isso é melhor. Eu escuto a cal, eu escuto a cal de ouro 4 ou de 4 diamante? Tô zoando. É gosto. Beleza, só diamante de 0.9. Tô brincando. É muito gosto, mano. É tipo de jogar com a... Tô brincando. É com a Nomad. É, com a Nomad. Ou com a Kill, mano. Eu gosto da Aug, mas tem gente que gosta comando. Deixa eu ver aqui, velho, no otário. Que engraçado. Eu gosto muito da Aug da Kill, mano. Como é que você quer? Por que eu repostei aqui, velho? Meu Deus, mano. E aí, Igor? Nossa, cadê minha ela, velho? Onde que eu peguei ela? Se foi quebrar ela, eu te mato. Quebrou Jäger, mano. Foi mal. Muito potoco, velho. Foi mal o William. Vai levar o TK. Você leva o TK hoje ou passa não, Gordon? Eu vou te matar, velho, pra você. Claro que se me matar, a gente perde o jogo, né? Os dois mais matam. Demais. Cara, você é muito bom. Você tem clã? Tem não. Ash tá no spot, tá aqui, tá eu não sei. Joga comigo. Joga comigo, galera. Ash tá no spot. Tá muito louco. Vai. Tá marcando. Calma aí, ela tá preocupada com o meu drone. Galera, deixa o ativador aqui, ó. Tá aqui. Isso, tá aqui. Mano, da onde? Daqui de cima. É, lá da onde o Gordon tava, aí mesmo. Tem um cara em cima também. Deixa ele vir. Tem dois. Deixa tá com uma mina aqui. A Twitch tá nas drogas. Quebrei a jab. A Twitch tá nas drogas. Fica pingando. Tô dando choque nela, tô tomando choque. Tem drone lag. Eu vou morrer vendo essa merda, velho. Cagão. Nossa, velho. Olha o cara ali em cima. Ele cagou. Opa. Caralho. Vamos ver essa câmera, galera. Vamos ver essa câmera. Se liga onde o cara tava. Ó. Guarda, o cara chamou o mouse de cagão, mano. Para, Frank. Se fosse o Gordon, eu concordaria disse a cagão. Dá pau, João. Você não tem pau? E daí? O preconceito. E o preconceito. Racista. Safado. Pra quem não tem pau, é racista. Petista. Racista. Taxista. Ciclista. Velocista. Eletricista. Velocista. Skatista. Caraca. Mano, todo mundo tá falando normal que a Larissa vai e lança uma coisa totalmente errada. Mas trepadista é aquele cara que trepa na árvore, mano. A malícia é a sua cabeça, cara. Ah, sim, o cara que pega açaí, é verdade. Ah, sim. Viu? Obrigada, cara. Uau, tem dois pessoas assistindo minha live. Meu Deus, sou muito pro player.
Mano, eu vou fazer um pixel mais tryhard que o tryhard do tryhard. Ele quer saber, mano. Você tá Né, desabafando aí. William? O okay, Não, fala. 09 ruim, Toma esse random. vácuo. Toma esse vácuo. Né, William? Vem comigo, William. Toma esse vácuo aí de novo. Caraca, velho. Não deu tempo, eu tô indo aí, eu tô de pistola. Ninguém nasceu comigo, velho. Senão ia assim, tá bala. Fica com fome pra trabalhar alguém, mano. A gente conversa. Até Tá lá. bom. Eu tô indo aí, pode te dar muito tiro. Vem cá, para. Eu tô aqui, não. Sai. Eu já me Caralho. matar, mano. Deixa o drone aí, Toma aí, Gordon, viado. Gordon. Calma aí, gordinho. Gordão. Também o gay. Tem ninguém. Mata pra mim dois caras ou Rafa? Mata assim no cara, velho. Ó, oh, na porta aqui, Rafa. Isso, aí mesmo. Isso. Botou bomb, cara. Atirou e. Não, tem Egg. Eita. Tem maestro. Olha aí, William, é deita ali, ó. O problema é ali, ó. Deita ali, William, Bocó. Deita onde? Deita ah, aqui, morreu, olha o pixel, mongo. Ah, morreu. Meu Deus, pixel de cobre. Tinha que ter mais pessoa lá. Também achava, mano. Ó, o Gol tá perdido ali, ó. Assiste o Gordon, tá perdido, ó. Ele pega a striquinha dele lá. Se liga, a striquinha dele. Agora bora assistir a striquinha do Gordon. Vida mãe. Tem gente que tá desativado, Gordon. Passou um cara na porta, passou um cara na porta. Olha lá. Tá vendo, né? Primeira ela... kill dele, apoio. Esse cara agora. Nossa, vou pegar esse cara. Ah, tem um cara Meu aqui. Deus! Ah, não. Cara... Você é bom, né, Rafa? É, mais atrás de você ali. Mais atrás de você. Ah, beleza. Cara, que tem de vida. Não vou nada, onde eu tô, velho? Que susto, cara. Tem mortos aqui, galera. Que loucura. Foi. Ah, Bruninho, nem Bruninho, né? Merda nenhuma, velho. Fui. Eu não confio. O cara em mim acerta a terra, acerta tudo. Agora batata. Ah, se eu vou mirar, eu mato aquele cara, velho. É verdade, se você fosse mirar nesse que dia, ele tava miado. Nossa, ele perdeu o amigo de você ainda. Se eu fosse mirar agachado, você pegava ele. Ah, mano. Mano, ele matou aquele drone, Jack, velho. O cara apareceu, miado, mano. Eu saí do drone e o cara apareceu. Tá, mano, aquele pixel é muito bom, né, William? Tá, tipo, aquele pixel de cobre, cara. Tu olha assim e fala, é na moral. É muito bom, velho. Mano, esse fica ali cravado. Ele matou no... Ih, mano, o William, velho. Do que tem que ir, agora? O Wilson joga de muse, mano. Meu Deus, velho. Que errado. Do que tem que ir, agora? Jagger. Boa, cara. Eu falo que eu não quero jogar de Jagger, mas eu sou obrigado, velho. Pior que a arma do Jäger é boa pra cacete. O Jäger é boa. Outro. Meu Deus, voltei. Mano, esse Jäger aqui me bugando, velho. Sai daqui, Jäger. Filha da mãe! Ah, não dá pra pegar. Hã? Falta um reforço aqui, costas. Eu não consigo pôr a mira, velho. Reforço aonde? Larissa, reforço. Parei.
Oi, sacolé. Oi, sacolé. Deixa eu te visto aí, sacolé. Peguei um drone. Nossa, vou cobrar esse drone. Ah, aqui vem o bombe, vem no bombe, vem no bombe. Ai, que foi isso aí, Rafa? Que isso, cara? Ah, mano, tava ali no chat, olhando meu... Vai, trouxa. Vai, ó, chat, vai. Lixo. Ô, oh, drop, aqui nessa conta, eu tô parte 2, né? Eu tô jogando. Risco o drone pra mim aí, pra onde tá o cara, mano. Cadê tu, viado? Ok. Eu dá cover, dá cover eu, dá cover eu. Tem ninguém ali, não. Que bala eu tenho. Dois caras ali. Tem o Lesion, né? Tem um Lesion dronando. Tem um drone dronando junto com você. Mano, tu me mostra cadão, velho. Oi. Ah, vai morrer, velho. Ah, não. Meu drone caiu. Não, relaxa, relaxa. Aqui em cima não tem ninguém, não. Olha a mensagem. Olha isso. Eu vi. A colher tá tirando. Olha o bichinho do... Fica na mira. Oh, oh! Oi. Oh, é, naquela janela que você tacou o Lesion por último, o último Lesion que você tacou. Ah, sim. É Nomad. E eu acho que a Gridlock também tá lá. Tá com o Lesion. Tive um sapão, o Camacão é um sapão, mano. Tive um sapão, tá. Tá com o Gridlock, tem dois, tá lá no manjo aqui. Vai, tá vai tacar Nomad na escada, Nomad na escada. Ih, Araújo. Boa. Vai pegar pra ti. Olha, ele tá matando todo mundo, cara. GG. Ah, mano, banhei. Olha o frigido do Jäger, olha o frigido do Jäger. Aí, entrou na frente. Você matou. Você me matou. Eu não, deita cá. Olha o entregue, mano. Você não entrega nem a gente. Ah, mano, ó. Só o Trilha tá matando, mano. Aqui só o tá matando. Vamos, cara, dá pra ganhar. Vamos, velho. Meu Deus do céu, Neto, você é muito ruim, cara. Eu tenho mais kill do... Eu tenho mais morte do que ele tem de kill. Que isso? Ó, morri 4 vezes, matou só 2. Eu morri mais vezes do que a gente que tu matou. Oh, meu Deus. Não tem experiência. Disse tudo que eu queria. E aí, Flash? Sou fã, mano. É mentira? Mentira mesmo, sou fã do Neto. Neto RB. Não. Gente, eu tava ganhando de 3 a 0. Eu só colei. Tava agora, quem tava ganhando 3 a 0 do Flash? Flash? Não lembro. A gente tava ganhando 3 a 0 e eles viraram, mano. O nosso irmão, a gente tava com uns caras muito ruins. Você tava assim. Perdi pra ele hoje, que ele é muito bom, mano. Talvez a gente perdeu pra ele hoje, velho. Mas okay. Nós também não entregou, velho. Então, a gente sempre entrega, mano. Se não entregar. É flash, mano, a gente plantou. Flash. O Flash é muito bom, não dá. Mano. Então, ele é outro nível, aprendi. Enfim, não sei se é o Maurício. Bom, é o Fábio Flores, sim, que você nem mira nele com 3 balas no pente que mata 3. Mano, sou eu, mato todo mundo! Escorregou, escorregou, escorregou. É, escorregou. Mas escorregou quando dá uma pau na sua cabeça. Vai ver, escorregou. Mala perdida, né, Gordo? Mala perdida, velho. Quem ganha? Pode passar, colega.
Peguei um trouxa. Ela pegou um free kill, né? Nossa, ah, a bolsa também tem que me ajudar aqui, velho. Ah, mano, tá costas, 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 gordo, costas, gordo. Ah, eu 4 já. Matei meu. Sou do gordo, o outro trouxe. Eu vou passar o gol. Mano, agora tem muito lá naquela Valkyrie. Não, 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 não. Ela tá fora, tá? Ah, mas o card de 12 é muito chato, mano. Um de vida ele tá, mano. Poxa, é. Não, Souza, é amanhã, eu acho, cara. No corredor aí. Vai, meu amor, mata. Deitado. Onde? Ah, deita. Meu. Tem, janeiro. O cara só morreu. Eu brilhei de Blitz, velho. Eu brilhei de Blitz. Se liga. O time só entrega. Meu, ele é muito bom. Caraca. Ah, nem Maurício. Sou fã, Maurício. Tô comendo ticolé, tô comendo ticolé. Eu tinha matado ela, mano, se não fosse um mongo ruxando. Eu deixei com um de vida ainda. Salve, Luke. Mano, a Larissa é muito ruim, Dark. Para de dar salve pro Luke, bora jogar agora. Não, eu jogo muito, cala a boca. Eu tô positivo. Ninguém te conhece, mano. Mas não tá ganhando. Você só pega o free kill. Eu tô positivo, meu jeito. Tamo aqui, Eduardo. Eu tô comendo. Sim, Maurício. Tira ela, entra aqui, Maurício. A gente não perde nenhuma. Com Maurício, ué. Não dá, velho. Hadouken! Era esse ou Raman? Raman tem o maior nome da hora, mano. Caiu da parte de novo. Não, foi eu que expulsei mesmo. Eu sou o soldado. Ah, mano, entra lá na fundela, mano. Entra aí, Maurício. Abriu vaga. Não, repassa aí, não. Repassa aí, não, né? Abre ligação, mano, aí. Mano, vamos ganhar, velho. Eu quero pegar de mano essa conta, mano. E aqui, ó. Abre o bora. Você acha que eu não quero também, não? Abre ligação aqui, cara. Ah, mas cara, me ajuda, velho. Não, não. Taca não, agora. Mano, ô, Ben, tira aqui, tira aqui, Ben, tira aqui, Ben. O William tá 0-5, mano. Cala a boca. Pelo menos eu sou bom. Bom no coração. Tira ali, cara. Ai, deu erro aqui, mano. Tô indo bom, tranquilo. Mano, eu tô com dois copos, velho. Não sei qual que eu tô bebendo. Ah, não, mano. O cara tá de 12, velho. Nossa, toma. Eu deixei minha data, mano. Desiste, velho. Desiste não, velho. Levar banimento. Não desiste. Eu tiro com a minha cara, velho. Nossa, dei. Mergulho, velho. O cara tá de 12, mano. Grande. Mano, tem um arame e eu quebrei o Legend, ficou aqui na porta ainda. Peguei. Tá com Frank aí, meu. Aí mesmo, gosta de vir? Frank, abre junto com o Gordo quando você pega o cara. Abre junto com o Gordo, vai lá agora, ajuda ele. Ele pega o Blitz. Blitz tá aqui, cara. Quebrei meu Jagger ainda, caraca, velho. Não, que você tá fazendo isso. Ramado, velho. O que é? Tá bom. Problema aí, vó. Dá pra passar, eu acho. Não, tá ali, passou na porta agora. Nossa, meu coração, é. Eu me achei. Nossa, agora matou ainda, velho. Meu Deus. Caraca, mano. É muito bom, gordo. Que kill cagada, velho. Ele matou o cara lá de trás. Ele matou o cara lá atrás, mano. É pra matar o da frente, matou lá de trás. É que a Ash tava muito na merda, mas muito na merda mesmo. Caraca, Dark. Que loucura. Cara, como? Cheio de ódio, mano.
ganharam, não sei como ganharam, caraca. Mas bom. Claro, tô no time, caraca, né, meu amor? Eu voltei. Eu voltei. Você não matou ainda, William, caraca. Matei ali, ó, que roubaram minha kill. É o lag. Aí é uma assistência. O lag, você pode culpar o lag, mano. Ah, é verdade, é o lag. Você pode. É o lag. Foi o lag, pô. Culpa que você pode, mano. Isso aí. Tem total direito. E aí, Gustavo? Neto, pode falar, Neto. Solei? Solou. Na cagada, mas solou. Não deixou de solar. Caraca, aí, Gordon, vem cá ver minha aranha. Meu Deus do céu. Ficou muito esquisito isso aí, velho. Não, pô. Caraca, olha lá. Ficou perfeito o X ali, mano. Salve, Fantasman. Fantasman. Tô fio, porque até é gringo, né? Dá o papo. O quê? Deixa eu ir por aí. Opa, achei um drone. Ué, cadê uma bagulhinha que tava aqui? Boa, tá aqui. Onde que eu tô aqui? O Rain são vários. E caído. Seu gay. Quem achar drone me avisa, hein? Achei um. Ah, mano, a gente pulou quando eu fui correr, velho. Pô, esse cara é muito ruim, mano. Tomara que quando ele morra aqui no inferno. Não, Gustavo, meu Deus. Não tô falando com esse cara, mano. Mano, o Ian é mongo, velho. Sai de ser quatro nela, velho. Tem outro rápido. Ah, mentira, mano. Direita, dois na direita, né? Tem dois aí. Ribando caminhada. Tem Jackal. Ah, mentira, tem. Não, pegando meu pau, pai. Eu deitei, mano, a ribana. Deitou ribana. Tá indo salvar, tá indo salvar. Vai lá, final. Que... Não vai na casa dela, não, velho. Eu só falei que tinha deitado, não falei pra ir lá, mano, tá maluco? Vem lá. Aí o cara tá um corno. Ah, eu tinha deitado, mano, essa puta aí. Ah, mano, dá muita cara, velho. Ah, mano. Você morreu pra quem, meu Deus? Vai de Frost, ô mítico. Frost? Não tem. Tem um bloco, serve? Tenta matar alguém, mano. Não, eu vou de Brick, pode vai de Brick. Eu vou de Brick. Você viu? E o pai, nessa conta eu tô apaixonado 2 e na principal tá diamante. Você imaginando quantas vezes o Gordon já falou isso? Tô apaixonado 2, mas nessa. Todo mundo pergunta, cara. Ah, aí você fala, exclamação, tu vai tomar no cu. Aí você vem no rank, fala assim. Bota o Nightbot, fala isso. É, mano, bota o Nightbot. Ah, mas não é Twitch não, fala pô. Assim, entra no R6 tab, bota o Nightbot pra falar isso, mano. Exclamação ranked. Exclamação ranked, aí aparece lá assim, ó. www.r6tab. É isso, mano. Gui Gordon, barra Gui Gordon. Não dá, sim, velho. Os caras perguntam toda hora a mesma coisa. Oh, o cara botou, mano. Não, velho. Não, mas é exclamação, não entendi, né? Mas é lá da principal, assim. Ela foi chinada infelizmente, mas já tá diamante. Se Deus quiser. Eu diamante. Infelizmente tem que carregar vocês todo dia. Nem por isso tô reclamando. Você tá 0-6, cara. É porque eu quero. Se eu quisesse, eu realmente mataria 10 agora. Mano, eu vou ficar aqui, velho. Mas vamos aqui, velho. Que loucura.
Tem Marta Costa, vem Costa, mano. Tem Marta Costa que fez GG. Vai ter matado ali com o Gordo, mano. É GG, mano. Vai lá, velho. Foda a rotação, né? Não, a rotação dá pra matar, velho. Ah, pegou meu drone, filha da puta. Vem. Vem, só falta você. Cadê o Gordo? Mano, ele tá nem bicho slow, velho. Meu Deus, é muito cagão. Tô com 7 de vida, meu Deus. Mano, tô com 7 de vida, velho. Deitei, moça. 4 mil coisas é negativo, é muito. Mano, o cara vai vir aqui, ó. Ah, vem no corredor, mano. No corredor, outra porta aí, agora. Não sei, ó. Eu tô que nem um cobre, velho. Mano, não entrega. Pode ser. Que fala? Tá no corredor aí, Larissa. Não foi direito. Tô marcando. Marca aí o... Bruno e o Jagger alguém, Bruno e o Jagger alguém. Aqui, aqui é mais. O cara não morre, mano. 25 de vida, maestro. Tem atrás da cama, atrás da cama, atrás da cama. Atrás da cama. Um tiro mata. Boa. Deitou já. Não rouba. Calma. Não rouba. Não, cala a boca, mano. Ah, tá 07. Quem é que tá fora? Tá aqui. Porta do bomb. Não, mano. Não tá com vida, né? Não tira a cara. Tira a cara. Eu cravo aí. Tá. Ah, mano, eu tive que entregar. Não, você entregou. Mano, eu tomei praticamente da sua. Vai, dá. Foda-se. Eu tava marcando lá o bagulho, eu tinha que virar e tentar matar, mano. 07 é foda. Eu matei meus dois, aí eu fiz a mim. Ah, mano, matei, né? Muito deck com esse cara. Esse cara é meio ruim aí também, velho. Meio? Esses caras são ruins, mano. Também 07 é brincadeira, né, William? É, pô, é o lag. Salve, Clayton Silva. Vendo pelo live. Não, mano, eu não consigo pegar ele. Não dá, velho. Só pede por você, cara. Dois outros, cara. Mano. Nossa, eu fiz 66 pontos, mano. Tudo que eu ganhei, eu perdi, velho. Caralho, eu vou cair. Totalmente. Padrão, mano. Eu matei meus dois, mano. Tô com um já, velho. Calma aí aqui, que não mostra minha sensibilidade. Aqui é a minha essência, ó. 50, 70, 55, 60. Puxa outro. Não. Que fita, né, mano? Mó triste perder ranked. Alguém saiu. Larissa! Fui eu que tinha caído. Puxa. Ih, 17 seguindo. Ô, William, você ficou 07. O seu KD é 09. Ah, mano. Chama mano, 07. O cara tanto mais tiro dele. Não morre. Miguel tinha mais. Symbiol. Puxa. Tô entrando, calma aí. Deixa eu tirar essa desgraça aqui. Mano, 07, velho. Acabou, mano. Pô, acabou. Acabou. Não, mas você tá... Mano. 8 rounds e você não conseguiu matar um cara, velho. Passado, mano. Pô, cara. Não é passado. Não é tu aqui, o C09. Joga de L de 12, ô Franco. É, joga de mão, velho. Mano, por que você não pegou a mira dele? Por que eu fui de mira, velho? Assim, pega L de 12, pega o Montagne e fica disparado. Ah, joga recuado, olha. Ai, eu não tava jogando recuado, não. Eu tô diamante lá na minha principal, mas eu nem joguei direito lá na minha principal hoje. Acho que eu puxei só 4 ranks. Pô, é facinho virar comando no Nightbot. Tá entrando já. Ninguém te perguntou, cara. Não, só falei. Salve, bolacha. Bolacha. Puxa, véi. Calma, tô entrando aí. 5 anos, velho.
Eu tô na secundária. André, é que isso aqui. Meu Deus, eu levei 5 anos pra entrar. Nem dá, assim nem nada. Meu bacana tá bem. Aí, puxa. Mano, essa toque é 25 mil, cara. Então, bolacha, viu, mano? Mano, mas ainda não tem nem top player. Ah, sei lá, amor. Isso aí, mano, isso aí é bagulho de mongo. Não sei, não sou burro. Culpa do Neto, fala mesmo. Pode falar. Tchau, amores. Duvido. Uma família merda, mano. Que isso, cara? Biel, mano, Biel, ele não tá aqui não. André. Quem é Gabriel? Lá, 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 lá. Liga. Chora. É, se você ficar 07, Caraca, cara. eu vou matar sua mãe. Pô. Ah, lá do Green, o Gabriel. Ah, aqui dessa conta é 1.3. Fala, baixo. Deixa eu ver quem tá na origem. Ah, mas cruzão é muito bom, velho. Nossa, é um Logan Schwartz. Hello, hello, hello. Esse é meu time, ó. 18 cara parado. Errou. Twitch, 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 peguei. Oh, vou pegar Twitch, hein? Sou ladrão, mano. Eu sou ladrão, mano. Peguei um drone. Isso é fossa, tá? Isso é fossa. Não tem uma coisa. Ah, bora, vai lá pra ligação, velho. De ligação, já tô tem que ser com o Muzi, mano. Troféu, Ele que tem velho. 12. Vai, é, vai, Muzi, abre aí, Mongo. Tô indo, tô indo. Mexe, Rafa. Ah, você mexe. Falta reforço, mano. Nada, velho. Olha, meu. Não tem reforço. Eu reforcei a vida lá. É, posso lá, Rafa, o troféu. É o quê, mano? Tem dois caras aqui em cima, hein? Oh, alguém me pediu o troféu, meu Deus. Quem que matou quem, Rafa? O gordinho agrediu uma travessa. Que loucura, velho. Ele desceu uma porrada, velho.
E aí, para, Rafa. Vem cá, William, reposta aqui, William. Vem cá, William. Pra jogar, mano, para. Não! Reforçar mais, reforçar mais. Falou lá, cara. Foi muito alto, William. Mano, tem mais banho. Aí não, William, aí não, William. Ah, mas tem um chute, mano. Abriram um sapão, Gui, abriram um sapão. Sei lá. Pulsa aí, cara. Não, não, pulsa, meu Deus do céu. Tô batendo as câmeras. William, drona pra mim. Aí mesmo, isso. Fica dronando aí. Você viu um cara aí. Deixa o droninho, deixa o droninho. Você viu um cara. Não, William, não. Cai em cima, vem de cima. Você viu um cara pela resposta. Tô ligado lá, o. Não tá bom, William, pelo amor de Deus, William. Tá bom, mano. Perdeu o drone. Peguei Sled. Abriu o sapão, William. Abriu o sapão. Pega do banheiro. Abriu o sapão. Olha a caminhada principal. Neto, Neto, sobe aí, Neto, sobe aí, Neto. Inverse. Ah, beleza. Em cima, Twitch. Tem banner em no cima. No pixel. Agora. Meio pra cá. Que bom aqui, velho. Que eu lembro lá, eu vi, né? Você tá vendo que pra cá? Eu tava aqui já. Lá em cima, lá em cima, lá em cima. Ah, subiu não, tudo. Ela tava jogando pro outro lado. Peguei assim. O banner da Twitch. Eles tão matando aqui embaixo agora. Olha a câmera aí. Cara, não. Então. Voltei bom. Volta bem, olha a câmera. Olha aqui em cima, em cima, em cima de mim, Maverick. Olha a câmera portal. Tô sendo avistado, acho que é o sapão, velho. Olha a câmera portal. Olhando. Aí pela principal. Janela. Vai fora, Rafa. Na principal. Ripa na principal. Ah, costa, costa, principal. Pô, William, não rola meu cu não, seu bosta. 07 não fico mais. Como você vai comer aqui, seu merda? Não importa, pô. Eu acho que importa, velho. Você tá bala agora, velho. Minha kill, velho. Mano, tu, teu cadê é positivo, seu mongol. Uhum. Então, Biel, você viu, Biel? Que loucura. Já sabe, né, Rafa? Igual é essa aqui que você falou que fica bonito na Twitch, mano. Qual? Vocês querem pegar o Lion? Pega o Lion? Essa aí, muito bonita. Pega o Lion não? Ou. Gamer. Não, tá bom. Eu, a Larissa, não. O Rafa e o Rato e eu acho que o Borel, não lembro. Acho que era banco. Eu não sei se a gente perdeu aquela partida, que, mano, a gente entregou muito aquela partida. Primeiro round cagou tudo. Tava lá, eu tava difuso. Vou pegar a aranha dele, não entra aqui não. Quebrei uma. Oi, peste, tava velho. Lagado, mano. Você é lagado, mano. É. Quebrei uma aranha do personagem novo lá. Ô, oh, tá com outra, hein? Aonde? Faz janela do. Isso aí. Vou tentar pegar. Tô vendo a outra. Ah, aqui é o drone. Peguei mais uma. Nossa, e só tem um pra hackear drone. É, tá embaixo da janela. Aqui. Cai? Eu não consigo pular, velho. Pega lá, Neto. Não vou lá pegar, já voltei já. Eu tirei uma lane já, Rafa. Vai pegar o drone. Câmera fora, para. Calma aí, velho. Calma aí. Aqui é o meu drone, velho. Tem que queimar, tem que quebrar o Jagger. Véio. Não quebrou. Mano, tá passando um tiro aqui que eu tô com medo, mano. Foi as três bang já. Ó, aqui não tá certo, não tá certo. O ativador, velho. Já ativador, mano. Eu não vou pegar o ativador, mano. Já pegou, já, mano. Pegou? Foi Valk. Portal. Ah, tá aqui na direita.
Agora me deu tiro. Não, velho. Não, mão do William. Ele rouba aqui, ele dá tiro, velho. Do nada, o Rafa toma uma tapão nas costas, mano. Foi sem querer, pô. Eu vi. Pega a mira, mano. Já vi, já vi. Mano, que skin é bonita, Biel. Vou te ensinar a mira maneira. Tem que do quê? Se Deus quiser, André. Ô, Larissa, tenta outra arma pra tu ver se tu gosta. Jega. Meu problema daqui a pouco. Na próxima eu pego. Eu tenho que tela ainda. Tipo, ela é igual a MP7 do Bandit. Ó, coloca a mira aqui, ó. Meu Deus do céu, leve. Não reposta a deguinha, não reposta a deguinha. Agadinha. Coloca a mira agachada aqui no máximo do canto aí. Uhum. E abre aí uma ligação aqui do lado em cima. Vocês estão ferrados. Peguei o Jornal Choque. Boa. A ligação agora, aqui? A ligação no lado, na direita. E abre em cima. Em cima também? É. A linha reta, até aqui. Sobe logo a ligação, tá? Paguei aqui. Essa mira lá. Coloca a regra aqui, Rafa. Quem coloca a regra aqui, Rafa? Lá de fora, Rafa, pra mim. Por favor, pra não quebrar a mira. A mira eu vou dar. Outra aqui também na frente, né? É, outra pode botar na frente. Vou tacar um laser aqui na cara de mão. Fica marcando um corte aqui pro cara não quebrar mais, tá? Maverick, velho. Mano, o cara vai abrir a garagem com a Ash, cara. Mano. Olha esse bagulho. Olha aí, Rafa. Eu tô vendo. Ele vai abrir embaixo agora. Ah, mano, escada. Pegou. 20 de vida Ash em cima. Switch, costa. Meu pé desamado. Não tem como pra ajudar. Que isso, Rafa? Da onde? Tu não viu o cara, não? Tem na principal lá no PVP. Maverick lá na... Abre da garagem. Ó, tá abrindo uma garagem. Peguei tu. Ah, o cara já entrou aí, mano. Tá dentro aqui, tá dentro. Não sabia, velho. Por isso que eu não vi também. Ele tava dentro, ele não tava fora. Meu Deus, tudo torto, mano. Cala a boca. Escada. Quebrando arame principal. Não exporta, não. Meu Deus do céu. Meu Deus. Tem um choque. É, tem garagem. Na garagem. Tá bem em cima de tu. Não tem mais câmera, desgraçados. Tá no gol, no escada animal. Tá em cima de mim. Ah, tá sendo esgotado, eu tava vendo, era só ele, eu filho da Ash. Ah, tinha. Aham. Tinha um drone ali do meu lado, velho, me esgotando, velho. Olha esse time, velho. Eu fui passar ali na mira aberta e ia pegar cover e ia agir, velho. Time, velho. Mano, se eu soubesse esse capitão, eu pegava ele, velho. Não foi mal, ainda tá nem vendo. Ele subiu. Vai onde os caras? Tava com. Pode ser em cima ou embaixo. Em cima ou embaixo. Até tirou ainda. É, mas não é meu time. Eu nem peguei Tete. Kill, velho. Só queria aquela kill, velho. Mais nada. Ô, Lari, você tem essa pintura aqui? Tá com pintura do tubarão? Vamos todo mundo usar? Não. Agora é sempre do contra. Mano, enjoou já, velho. Vem, irmão. É embaixo. Tem uma extra. Né? Não, mira. Falou, cai.
É, tem Essa mais, janela tem. não foi muito brava não, mano. Quem que é o Não último? reforçaram o canal. Não É, sei. tá abrindo um capão, mano. Nossa, mira. Não, Tá não, abrindo deixa eu fixa, ver tá dois, velho. abrindo fixa. Reforçou agora, reforçou agora. Eu te mato, William. Não, eu Eles estão sei. queimando a garagem. Tá, eu acho que estão. Tô reforçando agora, o Ben tá reforçando agora. Vai lá na principal, Perdeu, né? Abri a primeira mira. Abri a primeira mira. Ah, vai abrir aqui a garagem 2. Na principal, tá queimando o Rafa aí? Eu abri a primeira tá, mira, mano. Tá queimando aqui, tá então queimando fica aqui. aí, que eu vou tentar tirar ele daí. Calma Tem aí. um maestro aqui no King. É só você jogar do lado esquerdo aqui, deitado, que você mata Não, ele. calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Ó, ó, ó. Ah, ele tá pelo queimando. Canto aí. Ah, mano. Tem mais a costa, mano. Oh, eu queria que você É, eu abri a Ah, da mentira, mata. no costa, último segundo. Mano. Vai, vai, Tem mais Rafa. a costa, cara. Tem Não mais dá, a costa, mole. mano. Vai costas. Vai costas. Nem colocou outra mira, cara. Tá matando agora. Meu Deus do céu, cara. Não, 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 não quero, não quero levantar. Eu levantei sem querer, mano. Não apertei o. Mano, por que você vai estar na frente também, velho? Tá muito longo, velho. Quem vai estar na frente em 2019, cara? Ah, beleza. Nossa, ah, cara. Tampou. Ah, mano, olha a Nossa, mira. Picada, mano. Vou ficar aqui, velho. Pega fica. Não sei, velho. Morreu todo mundo. Mas tancou o filme agora. Pô, pior é aquela. Já peguei, velho. Acabou de zero. Deita no chão do mapa aí, mano. Fica no mapa aí. Oh, tá, mano, morre logo. Só direito, tem um lá. Tá vindo aqui esquerda. Ninguém é. Oh, meu Deus. Dá kill não, dá kill não. Nossa. Esse Marcos é muito bom, mano. Ah. Eu não vi aquele cara, velho. Que cara, velho. Moesta? Não, isso aí é. Nossa, recolhe. Bode não, mano. Mano, se botar. Pega 10 minutos, alguém. Muito bem de novo. Mano, vai de mira, faz, faz aquela mesma faz coisa. Ali padrão, mano. Não, mano, aquela mira deu certo pra caramba agora, matei um cara até. Vou até de mute, mano. Ali aquela mira, só colocar um Jäger lá. GG. Mano, não abre aqui, não abre aqui, não abre aqui. Abre aqui não? Não. Porque precisava de um caster, mano, porque foi ele que me matou. Precisava de um caster na porta, porque foi aquela porta ali que o cara conseguiu me matar. Tá viajando já, velho. Eu salvei o William. Reforça aí não, Rafa. Reforça a garagem, velho. Garagem. Reforçou essa porta. Ah, monta, você que é bom, monta. O monta a killer, mano. Vou deixar, mano. Reforça a garagem, William. Reforça a garagem. Garagem atirada. Meu Deus. O Rafa colocou o Jäger lá fora, Rafa, pra mim? Pra abrir? Não. Não. E eu com uma linha aqui, eu vou xingar pra mãe, Rafa. William, cuida com essa aqui, William. Cuida ali, ó. Olha ali daí. Isso, Rafa, deu. Caiu no... Ai, tira aí, meu Deus. Ficou de final, drone da Twitch, quebrei um drone da Twitch.
Não, ele que chamou, vou brincar com ele. Mano, que merda é essa, mano? O cara tá com a Nomad, velho. O cara tá com a Nomad em mim, velho. Pode ser meu bug, velho. Tô na merda, velho. É o outro drone. Tem cara marcando a porta lá, tá vendo? Em cima, ó, o sapão. Tá vendo o sapão, mano? Uhum. Vira muito, velho. É um geriado. Ai, o cara quase aí, rapaziada. Deitei, deitei. Ah, não. Peguei Twitch, peguei Twitch. Ativei ela, mano, já. O que tá acontecendo? Que loucura. Matei Termite. Ribana tá em cima. Ribana animal, ribana animal, animal, animal. Tem cara ali, ó, acho que eu vi. Porta. Pensa, velho. Percebi, mano. Ai. Nossa, que Deus, isso? Falando, mano, meu Deus, eu sou um trouxa. Eu nunca vi isso com barulho, não. Vocês nunca de ficha, mano. Ainda não meu para, Deus. Velho. É, mas essa porra é bicha, inteira, mano. Você nunca ouviu mulher. Que isso, caralho. Que isso, cara. Verdade machuca, pô. Os caras ganham o garagem. É o que? É o William? Verdade machuca, pô. Eles podem garagem? Não, eles vão em cima. Garagem, eles perderam, mano. Eles ganharam garagem, seus mongos. Eles ganharam garagem, mano. Caraca, um é cotoco que o outro, mano. Eles perderam garagem mesmo, hein? Ai, meu Deus. Meu Deus, mano. Tá de que, mano? Mano, o William tem 2 kills. Uma foi minha. Eu dei não, não foi sua. Depois não mais. É, era sua. Foi, mas não é mais. Foi, mas não é mais. Você achou que eu tava aqui, mano? Essa é bom. Não, você não liga. Cala a boca, eu sei que você não liga. Cadê o filha da mãe, cara, que ele desgraçado! A voz do William é muito fina, velho. Você pelo menos você mora na borda. Também dá uma afinada, ô, também dá uma afinada. Você não, mano. Pelo menos a gente mora na borda do Brasil. A sua não era muito diferente, não, com agora. Minha era? A minha nunca foi, velho. A tua voz é. Cala a boca, Randall. Quebrei as duas prós, quebrei tudo, tinha que dentro quebrei, velho. Caralho, você é muito bom, hein? Você tem clã? Caraca. Ah, é fatal. Ah, mano, olha o cara, mano. Tá deitado. Aí pega mais um mana. Tem termite. Ah, vá. Mano, vidro. Isso é bom, cara. Mano, o mundo tá por perto, nada. A Frost tá embaixo, cara. Garagem 2, aonde, Rafa? Tá garagem 2, avançada já. Flash, flash. Meu Deus, meu Deus. Você viu, né? Fica ali embaixo, mano. A Larissa é muito ruim, velho. Meu Deus do céu, é muito cagão. Nossa, que barulho. Caraca, depois dessa daí eu vou até pegar uma coca, velho. Mano, eu já tô bebendo a minha já. Tô parecendo um mini extra. Ai, que barulho. Você quer outro? Todo mundo. Esqueci o nome. Tem cara em cima. Sai daí, né? Foca no bombe que eu tinha que usar arame frost, velho. Não vou focar no bombe, não. Não tem mongo, velho. Olha que aí onde tem 18 arame. E um cara, velho. E a câmera da Valk, mano. Tem nem Valk, né? Relaxa.
Tem um cara dentro do bomb, eu acho. Sabia que um cara em cima. Do lado. Eu também tô vendo ele. Vai daí, Fê. A gente confia. Cara, eu não confio, entendeu? Que isso aí? Não tenta fazer alguma coisa. Porra, ele não é merda, ele fica correndo todo mundo. Não abre nenhum. Tá ruim, gente, velho. Como é ruim, velho? Pega o cara de fora. Puxa a bomba. Cala a boca! E aí, Joker? Caraca, agora você é muito chato, mano. Eu quero jogar, velho. Ela não perde o round logo. Volta-se. Eu te matei? Então. Meu Deus! Cravei! Aí é clutch. Sai que susto! Tá miado. Que susto, letei. Ou pela principal. Morreu. Olha o flash, meu Deus. Quebra um monte. Uma barulhão chato. Tá lá não, no outro mono. Tá nesse bomba. Tá aqui atrás da bomba. Tá pegando com couve, é isso? Meu Deus do céu, mano. Meu Deus do céu, mano. Garantiu, mano. Clutch lindo. Respeita, caralho. Fica sem jogar agora, seu japa fudido. Clarice, uma deusa. Mano, eu nunca vi tanto aquele que eu feia, velho. Mano, e aquele cara lá da garagem? Se matou sem querer, cê cara. Você viu, né? Caraca, tô mano, boa, mas a bala que eu dei naquela frouxa. Oh, mas tu tá falando do quê, cara? Ô, tô se highlightando no free kill, velho. Para, mas é vai... bom, velho. Mano, por que você tá caindo com 18 ouro lá do outro time, velho? Tem um ouro fudido. Eu ganhei 30 pontos só, velho. Ah, ganhei 22. Pontos, velho. Na moral, cara. Por que tem 18 ouro lá do outro lado, mano? Bora, ganhei 42 pontos. Também, seu ouro 4. Tava. Eu tô com 3.924, velho. Vamos pegar pra cima. Agora já tá com 4.314. Tô jogando muito, caraca. Mano, tem que ganhar uns 3 diamantes, nem te ganha. Por que que não cai 5 diamantes noob, hein? O cara mandou mensagem. Cai de mouse! Eu vou abrir meu pé com a minha... Blackout Spash. O que eu falei? Grupo Tete. Deixa eu xingar o cara que tá mandando mensagem. A gente podia humilhar o cara que nem a gente fez aquela vez, hein? Começar a flubar ele até ele sair de banho. Sim, Diogo, eu jogo aqui no PlayStation 4, mano. Achou. O Guado joga de mouse, mano. O cara falou que eu tô de mouse e falei, não é eu não, é o Neto. Tá no time, Guado. Olha quem tá no time. Quem? Eu não consigo ver. Nossa, Reduct, cara. Mas ah, não, mano. Deixa eu xingar o cara aqui, velho. Que... Não, nem sei quem é Reduct. Reduct é muito bom, cara. Mais um sem nariz. Pensa num cara bom. Eu? Reduct. Marcelo. Pô, pega a montanha, bora. Mano, bora fazer aquela... Cala a boca. Pega a boca. Bora fazer aquela... Pega a merda nenhuma não, velho. Cansei, velho. Conta, sabe o... A... Eu jogar vontade, mas tá bom por enquanto, mano. Entendi. Não, velho. Cada vez upa a conta. Entendeu? Galera, eu não tô ajudando vocês. E daí? Aí, agora tô... Deixa eu desligar a internet, computador. Calma aí. Deixa eu ver se a palha dela tá fechada. Eu vou entrar lá e xingar eles. O Reduct é muito, mano. Pensa num cara bom. Não, não, na verdade, o Flash é muito melhor que o Flash. Ele cola até os caras do canal jogador lá do grupo do Facebook. Mano, o Flash, não sei aquele cara no meu time. Ele é muito toxico, mano. Ele é muito toxico. É Hilux. O Flash é muito bom. Mano, tem a Valkyria, mano. Melhor que ele só dois vezes. Tem Vigil. Ela acaba. Tinha um tiro na moça. Que eles podem vir por baixo, viu, guys? Larissa, vai ter mais a primeira, tá? Porque aqui nesse mapa assim tá lá embaixo, lá no Oregon. Abriu o janelão. Pega o termite, tá?
Vai que tá escravo aí, pega de mal. Nossa, o cara aqui, velho. Viu meu Yeg, viu meu Yeg. Meu óbvio, né? Mano, esse cara faz muito dinheiro, velho. Mano, eu sou mongo. Eu tô falando com a minha live, tá bom? Para, só tem que ficar na bora focar no aquário, sei lá. Janela da cozinha tá aberta. Mano, eu não consigo ver nada de lá. Faz essa foi. Mano, acho que não tem Jäger, velho. Tem sim, eu quebrei. O Jäger é o. Marca em cima, vou marcar aqui pra te chamar. Mano, algum crush vai dar cara. A o Jäger tá na direita. Mano, vamos ver aqui, cara. Não dá cara. Ah, mano. Já desci, já desci. Não tem cobra, é, desce. Peguei o fio grato já. Quer dizer que bombeiro aqui. Nossa, muito merda, velho. Nossa, tem um cara matando a sua direita, Rafa. Tchê, mas é lá. Foi lesa? Nossa, que badinha. Tudo aqui no aquário, guys. Vem cá, isso aí, cala a boca, show. Obrigado. Ah, Vigia tá dando bomb, mano. Embaixo da janela. Eu vou muito morredinho, mano. Vem de baixo, vem de baixo. Vigia, puxa pra fora. Peguei o jogo? Fora ali, mano. Meu Deus, eu tô indo dentro do bombe, cara. Nossa, tem dois caras no outro. Vai lá e planta, tem um cara dentro do bombe. Tem um cara com a fora. Não tem como, cara. Não tem como. Caralho, o que você tá fazendo aí, mano? Não tem, velho. Caralho, tá tentando sair. Tem bombe. Tem tudo, velho. Rolê, tá, velho. Mano, calma aí, mano. Calma, Rafa. Ó. Peraí, tô indo contigo, Rafa. Peraí, Rafa. Drona, velho. Essa pintura aí também. Vai, aqui tem drone, Rafa. Drona mais ali, mano. Não, relaxa, dá pra dronar, mano. Muito tempo ainda. Acho que dá capaz de nunca. Tem um Ezra no pé da escada. Larissa, vai com ele, Larissa. Que tá com pouca vida. Vai com ele com o Ezra. Ó, ele tá no corredor. Tá no corredor. Me vira nele. Tá no corredor, corredor. Vai lá, a gente vai. Não dá, velho. É, eu não tive. Ou era só ir pra fora do bombe, sei lá. Eu tava fazendo rapel, nossa, velho. Nossa, bala que ele deu. Olha a bala que ele me deu. Mão. Mano, eu tava dentro do bombe lá e vocês perdidos no mapa, velho. Não. Eu tinha rasgado ali, velho. Eu fui salvar a Larissa, cara. É, velho. Era só plantar, mano. Um monte. Ah, mas só quem joga ali bem é o Reduct. Pronto. Que ah, isso, mano? Cala a boca, velho. Não faz isso, não. Ah, mas faz é verdade, mano. Pega a Lesion, Larissa. Pega a Lesion. Pega a Jäger, Rafa. Larissa, pega a Lesion, mano. Mano, eu dei mó balinha ali no Lesion. Né? Só tinha que ver a live, né? Mó balinha, né? Eu queria que você marcasse o vigil pra mim e pra eu não ter morrido lá fora. E aí, Jofim? Salve, Matheus. Quanto tempo? Caraca. Não, coloca a câmera aqui, ó. Deu o venho e o reforço aqui, ó. Deu dar um cover pra câmera. Ó, que loucura. Ô, Neto, ele trabalha depois do bombe, Neto. Era pra me dar um redor também, mano. Ô, minha mão cortou. Mas, pô, eu e. Foi pra cima, velho. Foi pra cima, velho. Chamei no bombe, velho. Sim, mas eu e o. Rápido por ali, não ia dar certo, velho. Tá faltando reforço, hein, guys. Não, eu tenho. Peguei drone shovers. Foi spawn. Bora agora, garante. Cadê o gol? Tô saindo daqui. Vou sair daqui que vai dar merda. Tá tudo arredando. Ah, tá arredando. Ah, não, esquece. Mostra a patina. Nossa, meu Deus. Cara, tão telando. Faltou reforço. Tão telando o que, velho? Bota em cara aí, bota. Sai da Disney, bota. Faltou reforço aqui. Como é que eu tô levando tiro varado, velho? Nossa, que morro. Abre a janela do próximo. Só branco. Finaliza.
Peguei, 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 peguei. Fecha aí, Larissa. Gui, olha o que eu fiz ali, ó. Aquele pix, adeus. E o TK, porque eu tava marcando aqui, ó. Aqui, ó. Tá fora dentro do sofá. Depois. Ah, beleza. Não. Corredor, velho. No corredor do aquário. Do aquário Twitch. Tá marcando pix. Vem, vai. Ninguém focou bom, meu mano. Velho. É você. Corredor. Tá, calma aí. Corredor, corredor ainda. Caramba, quebra a câmera, mano. Tem, mano. Tem ali. Vai, entra bom, meu. Olha bom, meu. Entra bom, meu. Entra bom, meu. Não, meu Deus, abre essa merda, vai, William. Vai te matando, William. Corredor, corredor, corredor bom, meu. Vai, meu. Esse cara é muito bom. Mano, eu vou pegar no C4 ali, velho. Mano, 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 deixa eu ver. Mano, ninguém de força é bom, mano. É muito cotoco, velho. Eu vou ter os dois, mano. Eu não reforcei, velho. Alguém não reforçou, velho. Eu fui tentar reforçar, ainda depois do tempo eu não tinha mais, velho. Alguém tá mentindo. Eu reforcei, velho. Só vi na live. Eu reforcei. Alguém tá mentindo. Era só contar. Porque esse bombe é da. Não, mano. Esse bombe ele dá 10 certinho. Bombe dá 10 certinho. Alguém não reforçou. Pois é. Ah, só o Redeiro tá jogando lá, mano. Bora jogar. Não, eu tô meio varado, eu que tá com a câmera, eu tô meio varado. Eu tô meio quase varado praticamente. Eu postei, eu reforcei o bombe da mira, mano. Eu sei, eu vi o cara abriu ali. Mano, alguém não reforçou, velho. Algum mongo, hein? Eu reforcei os dois. Só olha na minha live. E eu tava avisando, mano, desde o começo do jogo, velho. Tá faltando reforço. Aquele bomba, três ali. Três ali. Três. E seis no outro. E mais um da mira. Não, é. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9. Meu Deus, mano. Para de falar 10. E joga, pelo amor de Deus. Eu tô contando os reforços, cara. Nelson, você reforçou? 1, 2, 4, 5, 6, 7, Rafa. 8, 9, 10. Dá pra reforçar tudo, velho. E eu perdi um dragão choque. Larissa. Eu reforcei, mano. Você sempre é a primeira reforçada. Alguém não reforçou, velho. Impossível. Eu reforcei os dois. Então, impossível. Eu também reforcei os dois. Não lembro que eu reforcei as costas. Tá mentindo. Eu não, eu reforcei as costas. Como é que todo mundo reforçou e faltou um? Eu reforcei as costas da mira, eu tô falando sério. Eu também reforcei. Eu reforcei do meu lado ali, então. Chega. Joga, chega. Mano, tem dois caras negativos. Só um que tá matando lá, velho. É flashbang, calma. Tem bar, viu? Eu não vou ver. Mira tua miada. Tipo, muito. Caraca, o cara já entrou dando uma. Fala aqui embaixo, né? Tem que tá pegando ali. Embaixo, é vigil. Não, não é vigil, não. Eu tava de. Vem aqui, não, aqui, não, aqui, não. Aqui, acho mesmo, no último, acho. O cara não morre. Vigil tá lá embaixo. Vigil. Não, é. Tá embaixo. Vigil tá embaixo, acho. Mira, tá com 25 de vida, 25 de vida, mira. Vai lá de baixo, né? Tá caindo lá embaixo, tá caindo lá embaixo. Tá bem na mira? Né, tá, acho que mais um embaixo, né? Até mais sério. Dá dois tiros na mira que ela fica com 5. Deu um monte, velho. Deitei mira, só tem mais um. Boa. Dá t-bag, dá t-bag, dá t-bag! Terminando.
eu dei? Eles são muito bons, cara. Caraca, eu fui abrir meu celular aqui e abrir a câmera com um assustão, velho. Se fuder, aprende a solar os outros, caralho. É, mano, esse é o Redu que joga bem, velho, só ele. Ah, mano, ele já falou, meu Deus, tá desabafando? Eu quero falar de novo. Meu Deus, cara. Cala a boca, não quero ver tua voz. Cara, jogo, pega mais esse supervisor, velho. Vou ficar de supervisor. Pega mais, que seria um bom. Vamos ver de pulso. Mentira, velho. Já tem alguém do quê? Tem Jäger. Jäger. Vai, Rafa. Como sempre, eu só jogo de um personagem, eu sou, mano, na minha tela tem um Jäger gigante aqui, ó. Mano, você tá reclamando, velho, Jäger é muito bom, cara. Quem que falou que a arma do... Eu prefiro de Jäger, só que não é nem por causa do personagem, a arma é 10 vezes melhor do Jäger. Ó, com um true aí, ó, mano, malzão, Neto, velho. Aqui, Neto, fica pra ele, Neto, fica pra ele, Neto. Ó, eu tenho dois reforços ainda. Fica nessa, fica nessa. Três, ó, três já foi. Três já foi. É pros caras aqui da live. Quatro, cinco. Já reforcei dois aqui. Eu não. Eu tenho um sobrando. Oito. Nove, quanto aqui tá reforçando, ó, o Bendit? Falta um reforço, hein? É, eu sei, eu vou reforçar. Aí, ó. Como é que a gente perde assim que tem uma bota de aranha nesse aqui, velho? Eu tava botando um maestro, pô. A gente colocou um arame aqui, caguei arame, toma. Só me falava que eu tirava. Fecha do fundo. Fecha a porta do fundo aqui. Vou tirar aquele arame. Meu Deus, velho. Tirei. Não, coisa que não mira, coisa que não mira. Não. Justo no round que eu quero ficar fora com o chacal. É bom ter câmera. Ah, aqui não... Mano, a Valkyrie não tá com... A Valkyrie não tá com uma câmera, velho. Nossa! Ainda vai morrer. Dois choque, Neto! Ah, Neto. Quebrei o choque. Ah, me cegou, mano. Que puto. Você não tá com uma câmera, velho. É, eu não consegui. Caraca, não tá com uma câmera. Para o ponto, para o ponto, ó. Quebrou todo mundo, né? Não, tá aqui o Rafão, perdeu o pulo. Nossa, ele é morto. Tá com esse 4. Mal, guys. Olha a câmera aqui do corredor, Larissa, pelo amor de Deus. Cadê? Tô olhando. Quebrou todo mundo, né? Que raiva. Tem Buck, hein? Buck perdeu um pouquinho de vida. Bastante, viu? William, aí você toma, William. Aí você toma. Deita aqui, ó. Nossa. Destruiu do corredor. Bem, o... Toma essa costa. Tô me caçando. Toma essa costa. Tô sem meu escopado. Mata a costa que eu mato frente, velho. Errou, mano. Ah, mano, tá ali, maestro. Abre a mira. Abre a mira. Boa, matou ele. Eu vou melhor assim, mano. Abre a mira, né? Tem um na frente. Tô sem meu avô. Tá um criado, velho. Não tem drone, não tem câmera pra ajudar. Boa, boa. Uhum. Matou. Abre a mira, né? Não consigo abrir a outra agora. Naca as costas, mano. Meu Deus, velho. Atrás. Tô renasciado, mano. Era pra ver também. A tinha evaporado, daí você não tá com uma câmera também, né? Não dá pra controlar. Eu errei, Todas! Caraca, mas tem três, você errou as três? Poxa, eu errei e não podia jogar da câmera, isso que eu tô falando. Filha da puta do foi rastrear, me rastrear o Gordon ainda. Era pra me rastrear, o cara foi me rastrear. Era pra me rastrear, ele entrou cozinha, velho. Nunca a Sofia tava marcando o Bar Rosa. A gente ganhou lá no ataque, né? Não, ele entrou só lá, né? Ele entrou por lá. Deu sair correndo. Ganhar agora. Mano, Neto, era pra abrir outra mira, Neto. Eu te dava cover, velho. Não, tinha que dar cover da frente, tá marcando já reforço, a costa. Não dava cover da frente, mano. Eu tava sem marcar de estado, velho. Não tinha o que fazer ali.
Mano, quem vem já calma, você tava com a guitarra esperando o cara abrir no seu pixel, mano. É isso. Eu não tava tentando fazer isso lá. É, ele me mandou. O spot ele marca ali atrás. Eles me caçaram como se eu fosse um Pulse, velho. Se tivesse uma C4. Um Pulse? Um Pulse. Mano, a vida é triste, né, mano? 1-3 não era 3, velho. Aqui tá um 0-4 e um 3, velho. Não sei o que é pior, velho. Ganhar um 3-0-4 ou perder um 3-0-4? Não, mas é só pegar o Redux, velho. O Redux é o único que tá jogando lá, mano. Pegar ele mesmo, é? Tipo, pegar? É, mano. É assassinado. Ó. Ó, um trouxa. É um trouxa cozinha, velho. Mano. Cuidado de Stalkill. Tem um monstro que sempre ruxa de fora, velho. Porta aberta, hein? Foi um Jäger, dois Jägers. Onde ele joga a câmera, velho? Tem uma porta aberta. Peguei dois Jäger do Bomber. Essa é a casa do Enid lá na mira, Rafa. Achei a câmera. A lado do Bomber é que se mata a mira, velho. Da câmera. Se mata no principal, pode ir. Ó, o Rafa tá embaixo, lógico. A mira pra direita, a mira pra direita, a mira pra direita. Acho que vai pular. Mano, meu sovaco tá calmo. Vou até caçar lá o Rafa, porque eu mato daqui. Mano, meu sovaco tem um véio. Cara de baixo. É, não, vou marcar. Tinha um cara colado na janela, mano. O Rafa dá o Neto. Que, mano? Fala, William. Eu marco o Neto. Posso cair aqui, ui? Mata, você tá aí, não tá bem. Cai aonde? Já caiu aqui, já. Quê? Tem um... Ó, tem um cara na mira, calma aí, deixa eu ver. Atrás da câmera, atrás da mata, não tem ninguém. Tem um cara na mira. É, destrui meu drone. Vou tentar cair. Abre de baixo, Rafa. Calma aí, tem um cara embaixo. Deixa contigo, mano. Drone aí. Mano, como assim, mano? Ah, o cara rushou na mira lá. Miado. Mira miada. Você vai tá, mano? Tá no bomb, sei lá. Tá portando bomb, né? O smoke tá embaixo, mano. O smoke tá embaixo do pixel, velho. Ah, onde tá com a nade, cara? Ah, mano, que cara mongo, velho. Ah, eu vou lá no... Rafa, ele tá no banheiro embaixo, Rafa. Tá embaixo, Rafa. Calma aí. Ele tá atrás da câmera embaixo, sabe? Nossa, mano, eu vi um corpo ali, velho. Meu Deus, velho. Tá embaixo, Rafa. Aí, aí. Ah, ele tá no banheiro. Na GG. Desiste, porque cadê meu nome? Desiste. Ah, o quê? Desiste, mano. Ah, você não morre não, né, o... Tá, mano. Desiste, porque cadê meu ponto, velho. É, perdi a minha votação, velho. Fica no meu pau, sua puta do caralho. Gente. Que absurdo. Mano, o primeiro round tava ganhando aí, mas eles entregaram lá embaixo. Sei lá, fazendo aqui embaixo. Sei lá. Que boa, vai. Só o Lá que jogou. Por ouro ainda, meu Deus. Ah, não, o Redux tá ouro. Eu perdi muito ponto. Ah, mano, 56 pontos. 40. Eu ganho 20, perco 40. 62 pontos que eu perdi. Vou pegar de diamante. Eu não vou pegar de diamante. O William ficou 0,5 de novo, mano. Caraca, William. O Gordo só... O Gordo só entrega, velho. Pelo amor de Deus. Mano, primeiro round. Novo, né? O Bombi não, aquele primeiro do round. O negócio embaixo do aquário pra quê, meu Deus? De ter mais tudo, né? Como é que tá o alto ponto de baixo? Não, pra cima, cara, aqui, não. Eu tava em cima, então, só alguém que é caiu. Porque... Mano, deixa eu falar, caralho. Eu tava... Não, eu tava em cima, a Valkyria abriu a porta de baixo e ia tacar a C4 em mim. Por que eu fiz o quê? Esperasse? Ah, toma seu cu. Corrida é minha, velho, mete o pé, mano. Claro que não! Aí foi lá e a gente perdeu o round. Squad ou não? Não, pode puxar. Se caiu, graças a Deus. Já tô puxando já, mano. Eu tava ganhando aqui primeiro round, né? Ah, mano, deixa a gente fazer nosso jogo, velho. Naquela hora lá, tu falou, vai vocês dois juntos. A gente deu kill, duas free kill pro Redux. Mas tava com 20 de vida, você queria sim, dar toda cara, a volta e ainda dar tinha volta. Lesion. Sim, oh, mas dá
Uma bala que ele me deu, velho. Foi muito ridículo a bala que ele me deu, mano, velho. Mano, meu Deus. Não, velho. Culpa do gordo, velho. Mano, vocês que pensam que nem cotoco e para é de jogar de, tira meu ovo. De operador tá novo, o William. O William. De qualquer outra coisa, mano. Eu não tô de operador novo. Mano, pra ajudar o time. Você tá jogando só de Gridlock e o outro novo lá, velho. Ah, mano, vai de recruta. E aí, satanista. Que com o William, velho. Tem um louco satanista. Ô, louco. E aí, o William vai deixar? Vamos falar que vamos dormir e todo mundo sai e o William não joga, mano. Vamos. Caraca. Pesado. É isso que vocês fazem todo dia, tá ligado já? A gente só quer que você mate, mano. E aí, Pedro? Ah, na moral, eu não entendo. Mas aquele round não tinha nada a ver. O Lion é bom, mano. Pega mano, e tá aqui é aquário, e tá aqui lá embaixo, não tinha noção, hein? Não tinha noção de jogo ali. Chorando muito. Não é neta. Não é. Lucas, entra aí na página, Lucas. Xinga ele. Não, mas você cagou o jogo, velho. Meu diamante, mano. Ah, todo mundo cagou, tá? Mano, ela vai de volta e não tá com a câmera, velho. Impressionante, velho. Conta cobre, igual. Aqui tá full Harlan. Sei lá o que, PVP. Que me ajuda agora, pelo amor de Deus. A gente tá com full não, a gente tá com uma menos. A gente tá com uma menos todas as partidas, mas tá full mesmo. Pega uma conta cobre, igual. Não tem conta cobre. Ó, de novo os caras, ó, mano. Contra o Revolts e o Highlander, ó. O Highlander e o Revolts, velho. Eu nem jogo, ele não me tem nada. Revolução. Ah, não, velho. Não, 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 você não, velho. Flay zoando, trouxa. Highlander é bom? Aí que eu vi a MG, velho. Highlander é bom, mano. Highlander é bom. Meu aluno, né? Ele é meu aluno, respeita. Ai. Cala a boca, velho. Cala a boca, ninguém tá falando contigo, não, mano. Cala a boca, joga essa porra do teu jogo aí. Mas tem um cara ali que joga muito, velho. Tem um ali que joga muito, mano. Calares, por ser nome do Tem um cara que joga o time e fica 3/4 contra o Redux, mano. Tem um problema nesses 4, fica 0/5, tá? Vocês se respeitam, cala a boca. Engraçado. Pô, que brincadeira. Mano, o Nico falou pra mim que ele nunca fida, mano. Aí eu fiquei triste depois da partida do passado. Quem falou que nunca fida? O Gordo. Não é meu ovo. Cansei de carregar já. Season 4. Vai por baixo, quebra todo mundo. Mano, os caras reforçaram os dois lados. O Gordon jogava na Kurupira MDN. Pegaram no Gordon. Não tem mira não, né? Não. Ele é bom, mano. Mano, por que meu drone não tá pulando? É merda. Porque não tem. Porque não tem. Tem mais, mano. O Maverick, mano. Tem mais que o Maverick. Eu não consigo mais subir ali, né? Tem uma fita. Vamos por baixo alguém? Não vou. E é bom. Vou ligar o Rapid Fire. Nossa, mano. Cagou. Vai, vai, vai. Caguei. Que merda. Você tá aqui, cara. Você tá aqui? Ah, mano. Se o bomb estiver lá, ele tinha que perder, velho. Porque o bomb é muito bom, cara. Ah, mano. O moço tá embaixo, mano. Meu Deus, Neto. Olha que modrinha. Agora eu vou nadar. Só agora, né? Errei, bateu, né? Ainda bem que eu saí, mano. Aí eu fico triste. Nossa, que bala cagada. Cagada é você, seu bosta. Gay. Vou ficar assim agora, mano. Eu vou jogar o round inteiro que vai eu tô doente. Mano, você viu aqui que tá te mandando beijo. O Predo. Eu matei o Highlander. O Highlander é bom, o Highlander é muito bom, eu sou foder. Que isso, mano, os caras me arram, mano. É que se concentrar, velho, é que você já tá 0-1, mano.
que ele fez? O que você fez? Derrubando isso. Ai, meu Rafa, eu acho que tem que ir de Jagger, Rafa. Aqui não, Deus. Não, eu vou de Jäger, mano. Eu vou aliviar essa pressão. Boa, gostei da Vai de atitude. Arame, Rafa. Porque você tava Arame, indo, Arame, você trouxe Arame. Arame. Cala a boca, Olha, Zeron. Eu vou ficar não ajuda, quecando que não. não doente, mano. Eu vou ficar quecando que não Vaza. doente, Mano, eu ia matar muito o Neto, velho. mano. Vou sair Mano, eu quero correndo. muito matar o Neto, eu não gosto do Neto. Mentira, mano. Cala a boca, velho. Mano, Jagger, deixa eu reforçar, cara. Mano, ainda bem que tá pagando a minha, senão é que cala você. E eu ia chamar o outro satanista, ele é bom. Fica com homem, faz isso, até lá de confiança. Mano, não, tá brincando, tá sai, sai, sai da pare, Rafa. Tô brincando, não. Sai e volta, tá ficando Não mais faz isso, Rafa. Não pra mim. faz isso, não, Rafa. Sai da pare, Rafa, eu te dou 100 reais. Nossa, eu 30 perdi reais pra aquilo. comprar. Ué, pra você virar? 100 reais. Cala a boca, meu desabafo, hein? E aí, Zen? Desabafa demais, cara. Já falei, cala a boca. Nossa, eu não falei nada, mano. Para de tudo, aparece tudo. Aparece tudo. Eu vou falar, você pegou a caixa entrando em casa. Não, sai, sai. Não vou. Pronto, mano, agora eu vou ficar assim, que nem Atrás, doente. gordo. Vamos ver ele. Ele por aqui. Como é eu que é queria isso que aí? Eu quero sair toda a caixa. Um trinquinho. Segura. Eu catei. Tem uma janela aqui. É dentro da janela. Filha da puta! Olha. Filha da puta! Vai tomar no seu cu! Separa! Ô, velho, parece que tá dando mira ainda! Tô de baixo, Deus sabe! Tá aqui, ó! Muito sucesso! Mira, mira de baixo! Foi de baixo, não! Foi de... Foi Qual é o Twitch, não foi não? Não, acho que não. Foi sim, velho. Tá abrindo de baixo. Baixo não foi, velho. Não é embaixo não, vou lá embaixo até agora. Não, tá abrindo de baixo. Acabou de abrir de baixo. Será que tem lá? Peguei. Boa, né, Tolani? Eu tô subindo ali, eu quero todo mundo. Agora eu tô usando o que vai lá. Peguei Twitch. Tô usando uma imagem doente agora. Ah, tu ia pegar, tu ia pegar, agora. Desculpa. Você ia pegar, olha, se liga. Tu ia pegar, não ia? Olha aí, ó. Eu sei que tem bala nele. Você ia pegar, não ia? Ia pegar, ia. Ia pegar um e não ia pegar. Cala a boca, mano. Você deu barra zero. Ah, não. Eu vou te dar TK. Caralho. E ó, que dois, ó. Caralho, eu tô do zero, mano. Olha lá, ó. Mano, God, eu liguei o Rapid Fire. Eu tô igual um doente. Ah, pegaram minha S, cara. Respeita, aqui, né? Véio. Tô sem rumo. Respeita a sua história agora. Respeita a minha então, história. Véio. Não, eu vou de 12, velho. Ah, deu. Para de entregar agora. Deus, moleque é doente. Mano, uma loucura e o William tá 0-1 ainda. Você pegou diamante, igual eu não sou. Eu quero pegar diamante nessa conta, mas essa trola me arranca, velho. A última, você eu vou negativo. Mato 12 e a gente pega. Eu vou fazer a play certa. Coitado, o menino possivelmente dá um jogando basquete, velho. Ele não consegue nem ficar em pé, cara. Ai, meu Deus. É que ele. É que ele jogava NBA 2K, mano. Eu não sou o Zona. Eu não é o Rafa, velho. Ele fez uma assista. Eu tô falando que só tá lista, inútil. Tu desabafa muito, cara. Meu Deus. Mano, eu vou te sugerir. Eu tô conversando com ele, não com a 09 nunca. Tá embaixo. É raiz e BR. Escutaram o call? Você vê como eu vou entrar no bombo, Rafa? Olha, você vê como eu vou entrar no bombo. A gente ganha uma e perde mano, cinco. Mano, o Neto fica como ninguém, velho. Vou jogar igual o Neto. Eu vou jogar igual o Neto. Só que, velho. Mano, olha, você tem MT, mano? Eu jogo de mouse, mano. Lixo. Só corta minha bala. Tem na escada, tem na escada. Que merda de nome é essa, velho? Quebrei, tá, mano.
Mostra. Bem aqui no cantinho. Boa. Que bandit. Olá. Oi. Sobe aqui, sobe aqui. Ai, ai. Cara, para de gritar, Satanás. Calma aí, não para que atrás tem um cara. Rafa, fica aí a minha conta principal, Rafa, pelo amor de Deus. Você tá dormindo a live. Mano, o cara não morre! O cara não morre, mano! Derrubei um cara, mano. Atrás do banquinho lá. Mano, eu derrubei um cara na esquerda total ali, mano. Salva ela, Larissa, meu amor. O Jäger tá caído. Morri. Olha o Jäger. Vem de vida, vem de vida. Planta. Planta. Cadê o plant, velho? Mexeu. Acho que ele tava na live. Deixa eu lá ver. Eu ia destruir o arame, eu fui junto com o guarda. Mano, Rafa, kika a minha porta principal, cara. Eu já kikei mongoloide. Achei fácil. Também. Vou ganhar 20 pontos. É, vou ganhar 2 pontos. Ó, acho que o Rolando ele tá de novo. Não tá chão. É 43, tá bom. Ah, 56 pontos, tá ótimo. 83, tá bom. 61, que isso, muito bom, muito bem. Isso, 101 mesmo. Dá não, pô. Se você pegar a conta cobra, já puxou outro. Eu até clico o Gordon pra você jogar, mano. Fica falando, desgraçado. Ah, aqui tá full, Paulo. É que eu ganhei o Will. Não. William, que horas aí, mano? Aqui? É. 10 e 6. Nossa, da noite? Não, da manhã. Ah, eu vou saber. Ele tá no Japão, ele tá no Japão. Meu Deus, mano, é muito longa também, né, velho? Não tem como saber, velho. Acho que tem, velho. Claro que tem, mano. Ah, eu continuo na América, cara. Mano, eu não tô na Ásia, não. Eu tô na Oceania. Eu não sei onde tu mora. Cara, eu já te falei pra você onde eu moro mais de 10 vezes. É onde você mora, mano? Mas falei. Porra, não, não, não me importa a hora dele, velho. É Los Angeles? Onde? Não. Onde é, William? Nevada, Las Vegas. Conhece? O William é muito rico, né, mano? Ô. É 10 e 7, mano. Sou tão rico que tem um MacBook de 14 mil reais que não funciona, só desgraça. Sai de manura. Mano, esses caras é muito tryhard, mon, velho. Qual é o seu MacBook, mano? Tipo, ele. Não é que ele funciona. É que ele é ruim, sabe? Ele não tem como jogar. É igual você, 08, 05. Eles me chamaram pra pare, mano. Para, mano, é o lag, velho. Realmente, mano, deve ser muito difícil jogar com lag. Eu não tô zoando, não. Verdade. Mano, eu jogo na gringa, é triste. Você dá 3 tiros no cara na cabeça e o cara não morre. Eu fico triste aí quando eu jogo lá na gringa. É muito ruim, velho. Eu entendo sua dor. Entendo. Não, mas eu sou ruim mesmo. Sobrou 4 ainda. Mano, porque tem um banana sangrenta. Porque o cara lançou, mano, banana sangrenta. Aí, foi colocar arame quase tá criança quase no chão. Oh, ah não, velho, é um menino do outro, hein, mano. Ele saiu do mar ali, tava uma vez com a gente, né? Quando ele viu que era o Gordon, mano. Mano. Chorava. Não dá, velho. Não joga com mira que nós deixa, mano. Tem que ser muito longo, velho. Tem de mira que nesse mapa é muito longo, velho. Mira não foi feita pra usar aqui, velho. Foi sim. É, lógico que foi, pô. Na mira eu pra usar em todos os mapas. Mano, eu aprendi com os gringos, cala a boca. É, ferrou. Você sabe falar fluente ou... Eu nem falo inglês, mano. Fluente. Nossa. Tô morando desde quando? Mentiroso, velho. Cala a boca agora.
Fala no grupo. Não, mano, pra fala que? Fala no grupo, né? Fala no grupo, né? Fala no grupo, né? Não tem necessidade, não. Não, o que foi, Larissa, meu amor? Fevereiro do ano passado. Tem mais jeito pra ir. Ah, beleza. Morreu não, né? Ivana. Cara, eu levei a Ashe. Aí eu vou treinando o bombe. Tá muito burro aí, a Ribana tá treinando bombe? Na não. Janela do bombe, arribada. Deixa eu cair o grão, relaxa. Nossa, quer sair daqui, Yuri? Quer sair daqui? Ah, não, pô. Minha... Queimei. Pode sair daqui, William, relaxa. Ah, nem fodendo, velho. Sai daqui, William, sai daqui, William, confia em mim. Eu só aí já, pô. Tem cara tão bom, mano. Vou pegar esse cara tão bom, mano. É, não precisa que não é ninguém. Ah, mano, não deixa ninguém aqui, tá com a cacete. Tem que pegar. Então, só direita, o. Deixa eu ver o item. Neto. Põe umas casas lá no MB, Neto. Põe umas casas no MB, Neto. Esse bombeio, né? Entrou. Nossa, mano, eu tô bem. Ele não me engano, ele de vida, ele tá, mano. Ele tá com um de vida. Não, lá na escada, eu acho. Só tá com a câmera. Botado. Bota, mano, tá no final do mundo. Pulou, entrou bom. Bombe, dentro do bombe. Tão tando, vai. Tão tando, bombe. Esquerda. Lá no esporte. Não, esquerda. Nossa. É esquerda ou esporte, mano? Era pra você ter saído na outra porta e varar o plant, né? Eu falava isso antes, pô. Mano, eu pensei que não tinha ninguém, bichos ali, velho. Eu fui pro like da circular. Ah, caguei também, não quero mais. Que isso, 01? Pô, mata alguém. Porra! Porra, God. Não, mano, não tem nenhuma coisa da hora pro bug aqui, né? Ah, não, tem esse que isso aqui é da hora. Fica lá na galáxia, só. Não, vou de. Vai de tete mesmo. Não. Vai de Thatcher mesmo. Boa, Rafa. Vai de Thatcher. Cala a boca, 01 não fala, mano. Ah, não tem ninguém de Thatcher. Uhum. Você não nasce do meu lado, tá? Vai ter calma, mano, Rafa, assim é ruim. Você vai tomar outra bala de pistola na cara, velho. Você tá 01, seu random. Você tá quanto? Particular, meu, e aí? Ah, pra como drone. Esse negócio de drone é muito chato, velho. Eu sempre perco o drone pra ele, velho. Eu também, mano. Sempre não dá. Eu gosto de ficar pulando com o drone, aí quando eu pulo, tem que ficar no bichinho já. Isso é mesmo, cara. Eu não corto aí, tipo, com o drone, velho. Foi roubado. Minha. Abre o bolo de baixo, por favor. Ah, mas do outro lado do... Olha o desativador aí, mano. Pega aí, tá, Maverick? Eu vi que você soltou. Eu não vou pegar nada, não, rapaz. Então eu não vou pegar, não, velho. Por mim... Eu vou pegar o termite, cadê o termite? Mano, eu tô lagado, eu cara. Eu vi que então eu não preciso pegar. Né? Com 3 balas eu já morro, já. Acho que deu bem. Beleza. Falei? Mano, o cara tá lá parado o round inteiro. Olha isso. Esse cara é monstro. Vai sair fora. Vai cursar. Deixa eu pegar o defeito porque o Gordon é monstro. Não, o Termite já morreu. Claro, ninguém vai comigo.
Na porta de baixo, né? Ah, o cara roubou meu drone aí, rapaziada. Ladrão. Eu vou morrer aqui embaixo. Agora, não seja solado. Eu vou ser solado, né? Vou ser solado. Travado. Meu Ele tá marcando a janela aí, ó. Mano, bom ver aqui, tem gente, velho? Não sei, não tem drone. Não, mas tá aberto o chão. Saiu, Neto. Peguei. Pegou. Tá onde? Drone é bom ver aqui, velho. Tá bom ver, bom ver, bom ver. Atrás da parede, atrás da parede. Subiu de baixo. Tá bom ver a... Tá alinhado. Ô, DJ Rogerinho, não sei não. Caralho. Salve, Marcelo. O cara já virou como? Pistola. Pô, o Souza ainda tá aqui, mano. O Souza igual. Vou dar uma olhada pro Souza, porque o Souza é. Eu sou. Caralho, que calor, tio, na moral. Tá muito quente meu quarto. Eu não consigo ver esses emojis que você manda, Souza. Mó fita, velho. Buga pra mim aqui no YouTube. Vai aparecer uma parte de quadradinhos de monga. Onde que nós vamos? Eu não vou. Essa vez eu não vou. Essa vez eu não vou. Eu vou ter que ir. Mentira, cara, graças a Deus. Seu, Neto. Chama Larissa. Hã? Neto. Você pegou o Jagger, cara. Neto não me responde, mano. Que mano? Manda um salve lá pra Marcelinho. Não vou mandar salve pra ninguém, não. Nossa, ele é um diamante, só isso. Ah, eu não conseguia ver isso, Souza. Oh. Totalmente, Souza, era um diamante. Meu Deus, né? Só a câmera next level aqui, ó. Só a câmera diferenciada. Caraca. Onde é, pega o drone da Twitch. Salve aí, pra quem mandou salve aí, salve aí. Olha outro drone aí. Não tô dando drone, meu nome prefere assim. Ah, eu tô vendo a mod aqui, velho. Calma aí, velho. Sabia que ela tava tendo um entendão. Olha a Twitch! Ah não, deixa que é. Salve Zé! Faz silêncio aí, guys, vou tentar queimar. Dá cobre aqui, Larissa, meu amor. Eu acho muito, velho. Aí morre nós dois, tá? Só pra. Ué, fecha assim. Morre, nem vai. Mata sem NR Banner, velho. Ah, não. Eu nem escutei o cara colocando. Cala a boca, ó. Não sei onde o cara se jogou, velho. E toda queijo. Ah, foi bom. Ah, qual a câmera boa aqui, velho? Meu Deus, eu achei que eu tava de metralha, velho. Não vou nem sair daqui, mano. Vou ficar aqui embaixo. Eu achei que tava de bandite, velho. Qualquer coisa, mano. Não, tá dronando. Fica aí, velho. Vou fazer 5K, mano. Caralho, doente. É, tudo bem que você passa aí. Nossa, não dá, velho. Nossa, você morre pro termite, mano. Nossa, muito bom, mano. O William falou. Eu vou queimar. Ele alagado, ele fez... Não, mano, eu não escutei o cara colocando a toga. Eu não escutei.
Mano, precisa não escutar, velho. Dá pra ouvir no seu mundo. Não, mano. Eu pego de baixo no seu papo, velho. Ai, eu chorei, mano. Não precisa tentar queimar lá, mano. Ele é mongo, velho. Tipo, mano, não saiu a sua isca. Cala a boca, vira vaza, velho. Eu vou queimar. Ele foi lá e morreu pro negócio do termite, mano. Mano, não precisa. Mano, ele é muito mongo, velho. Ele é muito cotoco, velho. Ele é muito cotoco, velho. Caraca. Não sei jogar de Twitch, tá? Deixa eu também. Fica indo que nem. Sei lá, velho. Rafa, quer jogar de Twitch? Ele ainda não tem nada. Ai, mano, pelo amor de Deus. Não dá, velho. Ele morrendo mais que tudo. A gente vai pegar uma partida pra você na frente. Tá desabafando o Gorka também. Não pecar. Por que que tá indo que nem uma desgraça, velho? Mano, que idiota, mano. Não para de pegar meu drone, mano. Olha isso, velho. Pega o drone, mano. Pra ganhar, eu confio no Rafa e no Neto, mano, na moral. Eu tô na merda. Eu sei, mas eu tô tentando fazer alguma coisa na vida, mano. Eu sou, já que nessa conta aí, eu tô platinando 2. E de novo, na minha primária eu tô diamante. Boa noite, Zé. Tamo junto. Você não tá falando esse comentário aí, né? Oi? Eu tô falando nenhum comentário não, eu sou otário. Guys. Ah não, mano. Não matei o cara, velho. Mano, eu tô na faca. E Anderson? Aqui tá 2/48 já. Dando esse palpique, ô. Joga agora, pelo amor de Deus. Ah, tô jogando, velho. Eu li comentário, mas os meus e perco, velho. Jogar com copo, mano. Não, esse é o caminho, velho. Esse é o caminho certo, mano. Não tem ninguém bom me ver, mano. Quê? Tem ninguém bom me ver, mano. Ninguém. Ninguém bom me ver, mano. Deixa eu fazer uma pergunta. Vai, bom me ver, planta logo. Não vai beber? Ah, mano, não vai ter que nem me ver. Eu vou vir aqui, eu vou solado, velho. Vê se tem alguém bom me ver, mano. Deixa eu ver. Não tem ninguém, mano. Entra e planta essa merda. Não, tem vampiro agora, tem vampiro agora. Marca que eu vou parar. Nossa, quebrou o drone. Tá, tem que me spot. Peguei uma drenita. Se ela fechar nele, mata sua mãe, velho. Tem mais, tem no tal naquele bando. Ah, não, velho, isso é meio fake. Faz nele pegar. Eu matei moço. Cuidado lá atrás, meu tipo, lá atrás. Ah, mano, eu só me ferro, velho. Pô, mano, o drone aqui é bom e planta, velho. O que vocês estão fazendo aí, seus cotocos? Não tem drone, mano. Drone e planta, velho. Tem. Dá pra entrar e plantar, ô, William. Vai, William. Dá pra entrar e plantar, mano. Vai, William. Vem, vai, William. Você é lagado, mano. É isso mesmo. Vai que você é lagado, você planta tudo. Mano, olha o tamanho daquela bola ali, velho. Não tem problema, mano. Continua. Boa. Só sai agora. Beleza, o cara não morreu assim. Ah, não. Não morreu, não. Beleza. Não morreu, velho. É bom ter que ir ali atrás. Tem que ir. Pulou. Não, mas vocês são muito ruins, mas vocês não sabem marcar uma bomba plantada, velho. Você marcou gueixas, velho. Nada a ver, mano. Pelo amor de Deus também, velho. Ué, e aqui? O cara ia ruxar lá, mano. O cara ia ruxar lá, velho. Pessoa marcada deitada, velho. É verdade. A gente vai perder essa partida pros mongos, velho. Mongo plantada, só tirar a cara. Os caras têm que vir ali pra gente, velho. A gente não precisa ir. Os caras aqui, velho. Mas eu não ia, mano. Tempo nosso, time nosso. Ah, eu só perco, mano. Vocês querem exposição, não? Esse deck, mano. Bora que mesmo, vai, bora ganhar, vai. Não queima aquela merda, mano. Pelo amor de Deus. Não queima mais, não. Deixa ela. Eu queimar depois daquilo ali, nunca mais. Nunca mais. Obrigado. Eu espero. Não, véi. Não, nunca. Eu me jogo nessa merda. Vou de Valkyrie nessa bola. Se você fosse, eu vou. Aleluia, alguém foi de Jäger.
cara não mata, eu leio o comentário, jogo, faço uma parte de coisa e os caras me matam. Os caras não fazendo nada, me matam. Se você me irritar muito, eu vou matar você, velho. Cala a boca, seu random. Ah, velho, só perco o rank, velho. A gente ganhou, o último ganhou, não foi? Ganhou. Pelo menos. Ganha em pé, ganha em pé, ganha em pé, ganha em pé. Que isso, Reduz? Nunca perdi tanta rank na minha vida, velho. Por 5 jagas nesse bomba. Vou morrer porque não spawn também. E aí, Isa? Tô sem paciência já. Acho muito colorido. Que isso, mano. Vai me chamar. Yes. Não fica aí, rapaz. Deixa que eu. Não, só vou ficar, só vou ficar. Entrou já em cima já. Vai tá bem nem. Na... Tá aqui em cima, é. Entrou em cima. Já saí, já saí. Já tá com o Gridlock na. Ele tá em cima. Não, não é muito feio. Tô perdido, cara. Cara, a gente não cobre. Caraca. Cara, que barra. Entrou geixas, mano. Beleza, o cara não morre, mano. Gridlock tá lá, geisha. Não tem como, velho. Você não. Você não tem negócio, velho. Cai no capacho. Ah, mano. Cobra matou. Aí morri todo. Faz merda aqui, velho. Ah, eu desisto de perder. Ah, desisto. Ah, velho. Mano, eu nunca vou pegar de novo nessa conta, velho. Ô, louco. Uma merda. Bosta. Ainda bem que eu não comprei. Ai ai, 40 pontos. Deu com 3.559 pontos. Perdi 68 pontos. Perdi 55. O que vem, acho que eu perdi 10 a mais. Essas porra estão em 3 ainda. Verdade. Pô, esse Gridlock é muito chato, velho. É muito OP. Pô, tinha 4 pra tirar 3 e um ouro 2, mano. Como que puxou eles? Tem deixa o cara, um, tem o cara um, jogar um aí, dois. Mano. Não dá, Souza. Ô, oh, Souza, o tanto de partida já que eu já perdi aqui nessa conta. É impressionante, velho. É bom, né, cara? Caralho, mano. Salve, Adriano. Ó, minha essência é essa aqui, ó. Sai de Manoel. Manoel, sei lá, eu tô na... Mensagem. É o 50, 70, 55, 60. Você viu, Anderson? 2 dá 18 mil agora. Acho que não quero nem mais pegadinha aqui nessa conta, vai cansei. Eu acho que não vou pegar, não. Eu quero pegar de manhã nessa minha conta. Neto, você tá pegando um já, Neto. Pois é, mano. Tô com 4.250 pontos. Mano, lá na minha principal é impressionante. Eu puxo ranked 24 a 0 dos caras mais tryhard.
E não passo raiva, velho, que eu passo mais raiva que tudo, velho. Jogar de elo de Porque aqui 12 e tem. Porque aqui de tem 5 de 12. um ouro, pô. Aí geralmente é que vai cair mais ouro do que platina e diamante. Mano, não é principal, eu jogo muito tranquilo. Entra lá nela então. Entra lá. Alô, cadê? Não, mas tem que fechar a loja. Tá bom que nessa aqui, ó, eu pego e levo. Que não é levo tão alto. Mano, eu não consigo parar de, tipo, 4 mil pontos aqui, velho. Eu chego perto e perco tudo. Caraca, você usa 100, Souza. Você é doente, mano. Até Johnny 10. Meu Deus, velho. Bosta. Olha o Adriano. Mano, você é doente, Souza, na moral. Sonho é de doente. Salve, Luiz. A minha sogra. Calma que eu já mostro. Vou pôr do jogo. Não. Bora. Minha 50, 70. 60. O jogo é todo bugado, velho. Ah, é verdade. Sei lá. Agora que, tipo, a gente ganhou uma tão fácil, né, velho? Só trocar ideia, mano. Só vacilar. Mano, lá no Aquele que vocês estão Maverick de arredados também. Rogerinho, eu acho que eu uso compensador. E no back também. Cara, eu vou Full comer aqui, pô. sim, está vacilando Pelo muito. amor de Deus, para de Mano, jogar. Adriano, mano, não dá, velho. É muita raiva, velho, esse jogo do inferno. Ai, ai. É bom, Mano, esse foi o Souza, pior vale a pena. score. Esse foi o pior bonde, mano. Mano, esse mapa aqui é bom, velho. Eu gosto desse mapa. Não, Elo mas de oh, esse 12, momento Elo que de eles 12. foram. Não, ah, sei lá. Valkyrie, Elo de 12. Pô, se quem vai estar lá, mano, ali na cozinha, acho que é. Mano, ganha o jogo, velho. Olha o spawn pick. Olha o spawn pick. Elo de 12 e Valkyrie, mano. Você quer fazer aqui? Caraca, vai ser muito ruim. Ô Rafa, corre aqui pra mim. Corre. Corre. Meu Deus, é muito engraçado. O cara dá. Eu acho que é bom, velho. Corre pra mim. Acho que eu vou ter que. Ladies and gentlemen. Caraca, mano, nesse jogo é tenso, mano. Triste. Olha a cozinha ali, Rastreia, chega. que dá pra. Dá pra cozinhar de jeito. Mas o bolo tá dando bom. Beijo. Ah, o cara usa ainda. Esse é o flex que tá no Eu time, sabia velho. que ele ia estar aqui, vai ser. Onde, né? Onde? Tá de Na bom, porta principal, mano. Olha, ele. Toma cuidado. vem aqui na cadeirinha. Ah, tem garagem, velho. Ah, mano, o Ah, cara. meu Deus, mano. O cara tá de shot, Meu cara. Deus. Mano, eu só tenho mais a cozinha, mas ninguém na minha casa. Eu ia Não, mas contigo aí, eu ninguém. ia. Ah, todo mundo. Mano, vem ter mais a cozinha, mano. É só fazer isso, mano. Ninguém vem na minha calma, não tem o Eu que ia contigo, perder, velho. mano. Eu ia lá contigo. Só que ele rushou e Só me que você matou. entrou no outro lado do mapa de novo. Ah, eu nem sei onde tu tava também. Tá.
Passa, Eu falei lá no começo do round também. Eu só perco, mano. Eu só perco, cara. É de novo. Vamos naquele lugar lá, Godo. Jogar de caveira, mano. Sim, Adriano, eu também. Eu sou problema menor. Agora vai querer fazer o meu spawn kill que eu inventei. Qual spawn kill? Debaixo da garagem. C4, velho. Qual é o C4, Rafa? Sabe qual é? Não. O C4 é muito bom, velho. Muito bacana. Não é, hein? Ainda não, William. Deixa eu sair bom daí depois você. Eu tenho meu tubarão aqui, mano. Parado. Eu vou fazer spawn e eu vou morrer. Eu vou ficar em cima desse tubarão aqui, mano. Quer ver alguém me ver? Ah, boa ligação. Ô, Mitch, bota os Mitch no esquesto. A ligação tá bugada. Desculpa, não. Ninguém nasceu ali, velho. Os que nasceu, mas eles ficaram atirando lá no spawn. Assim, lá. Nasceram por aqui, velho. Onde eu tô? Tá faltando reforço, eu gente. Eu não entendi, Adriano. Eu tenho. Vem cá. Não tenho. Põe em frente aí, rapidão, velho. É, mano, por favor. Não vou chorar. Entrou no pub já, tá? Tem cara comigo. Ah, dentro do pub, guys! Dentro do pub! Entrei dentro do pub já! Ai, entrou. Ah, mano. Ai, ah, mano, na moral, cara! É, mano. Mano, ô Lucas, tava eu estou todo mundo fora. Eu não tenho som de noite, eu tô indo fora o quê, tá louco? Mano, como o cara. Não, o outro Lucas, eu tô falando. O cara já sabia de mim já, mano. Mano, como os caras entrando no bom, velho? Só tava no bom, meu velho. É, só segurar. Não tava só você entrando, tava eu, Milt e você dando bom. Saiu de um lado, né? Porque lá do outro mesmo não tinha, não. Exato. Você cuida de um, a gente cuida do outro. Eu vi. E eu já coloco essa tenista, velho. Se é esse gostoso. Então, solo, você viu? Solo, mano, eu vou puxar solo. Solo eu ganho. Mano, e vamos jogar. Se não perder, eu vou sair, velho. Não tô aguentando mais. Perder é muito chato, né, mano? Não, perder é chato não, mas se não tá travadão aí, perde. Mano, como o cara entra no bombe, tipo, e não tem ninguém, velho. Verdade. Verdade. Cara, só joga de dois.